E pegou. O MC Saci, tu vai adorar? Será? Será que eu vou adorar? Tô achando que eu não vou gostar. Na real, eu tô querendo te ferrar. Pode pá. Você vai mamar. Depois vai chupar. E depois vai me agradar. E é nóis que tá. Falta de respeito tá hoje, hein? Acha? Fechou? De level 2, hein, mano. Pegou. Flechado isso aí também. E você acha mais gostoso? A Pipoquinha, a Mirella, a Tatizaki? Mano. O seu punheteiro do caralho! Cara bom de Pyke, velho. Quem tá ouvindo funk é você, mas o que tem a ver uma coisa com a outra?
Teste do Lucian, eu acho roubado. Exausto. Matei. Nossa, esse CZ tá muito fodido, velho. Ainda bem que eu não sou ele, velho. Eu não posso passar ali também. Morri. Nossa, não pegou não? Elite, bota, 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 bota. A melhor coisa que fizeram foi trocar MD5 pra MD3, velho. Sério, não faz sentido ter que jogar MD5, mano. Glória a Deus que eles trocaram essa droga, velho. A coisa mais estressante do mundo era jogar uma MD5, velho. Sério, jogar MD5 era tortura demais, velho.
Acho que ela mata os dois ali, hein? Tem passiva ainda? Morrer com certeza ela não morre. Não, era pra eu ter batido antes aí. Ah, sai fora, rapá. Ah, velho, essa ult, brother. Deputado, velho. Esse pai que é deputado, mano. Tenho certeza que esse maluco é deputado, velho. O cara sai cumprimentando todo mundo pelo mapa aí, ó. Não para quieto em um lugar. Tem que falar com todo mundo. Olha lá. Vai que deputado, velho. Ah. Ô, louco, aí mandou bem. Aí eu valorizei. Toma. Nossa, quase que eu tomo. Ah, tem um arco aqui. Seguinte, tá top. Porra, que isso? Falta o bardo e o Singed. Nossa, eu ainda não matei o bardo. Caralho, não peguei kill no bardo nem assistência. Que doideira.
Boa. Agora eu peguei. Preciso da chuva de lâminas pra cá, senão o ritmo fatal. Eu gosto da árvore de dominação. A árvore de dominação é muito boa. E aí faz com que eu ganhe muito dinheiro, muito rápido, e eu consigo criar um snowball muito forte e carregar a partida. Sem contar que eu não acho que a Kai'Sa é um campeão de... Não que ela não dê auto-ataque, velho. Ela dá bastante auto-ataque, mas ela não precisa... A fonte de dano dela não é única e exclusivamente de auto-ataque. Igual a Jinx, igual a Vayne, igual o Rato. Esses personagens que eu falei, eles precisam dar auto-ataque pra dar dano. Precisam. Se eles não dão auto-ataque, ferrou. A Kai'Sa não funciona da mesma maneira. Fudeu. Não entra na bush não, né? Flash. Tô com essa torre não, velho. Meu Deus do céu, fudeu, velho. Kai'Sa de PTA na lane não é melhor pra estompar? Não. Hoje não, ainda é bem melhor pra estourar a passiva rápido. Depois de ataque você vai ter dificuldade de dar 3 hits. Aí você não tem dash. Press de ataque é bom, eu acho, pelo menos. Eu gosto de press de ataque quando um boneco que tem hit e reset de auto-ataque, que não é o caso da Kai'Sa. A Kai'Sa não tem nenhum reset de auto-ataque. Usar press de ataque com boneco que não tem reset de auto-ataque não faz muito sentido. Na minha cabeça, pelo menos. Pegar Jinx de pressão no ataque, Caitlyn de pressão no ataque, não faz sentido. Fazer nada aqui, velho. Oh, perder tempo. Aí é soda. Errou. Safe. É fácil. Eu mato, hein? Espera o red, acabou. Caralho, cara bom. Cara dele, fala dele. Esse shieldzinho ainda salvou, hein, mano. Olha só. É bom. Flash. A porra também, né?
Essa torre também, né? Botinha, é, a bota salvou. A bota salvou, o Eclipse salvou. O Flash que ele tinha salvou. Foi um... um conglomerado de... fatores. Foi multifatorial. Da hora, né? Não vai deixar... Ah tá, obrigado, Mild. O Ramos tá me matando, sem tocar em mim. Da hora, né? Pensei que ele ia pular em mim, velho. Fiquei com medo. Ou não? Stuna! Fazer Baron. Não sei se a gente precisa fazer Baron. Vou fazer Baron. Então vamos ganhar isso aí, vai. Tem mana, cara. Mestrezinho humilde. Aleluia. Do Ranked ao Mestre em menos de 2 semanas. Chora, molecada. Vamos que vamos. Vamos que vamos. E agora? Ah, quase que eu gravo essa porra. Bora. É agora. Todo ano falam que eu não vou chegar e todo ano eu chego. Aí, rapaziada, mestrezinho pra nós. Tamo junto. Grava o print. Tirar o printzão humilde. Mestre, que ano que é? A gente tá em 2023. Pronto. Isso é fácil, quero ver do mestre ao ferro? Também dá.
Calma aí. Pronto. Pronto, mestrezinho humilde.